Ah, e agora, tá com som? Tá me ouvindo? Deixa aqui, já vai. Que bom, que bom. Eu não estou achando o chat. Bom, tudo bom, pessoal? Estou vendo aqui que tem 300 e tantas pessoas já online. Se alguém souber aonde que conversa aqui, eu não faço ideia. Me falem, me ajudem. Estão vendo? Ainda não. Cadê? Eu não sei onde é que é. Você já tá vendo? Calma aí, gente. Já vou conseguir. Carol veio ajudar aqui. Por que é que não aparece? Bom, gente, vamos lá. A Carol vai me passar as perguntas aqui e eu vou responder, né? Mas eu não estou vendo, não achei as onde eu vejo bate-papo aqui, mas vamos lá. O que que tem aí de pergunta, Carol? Quando vai sair no restaurante? Então, o Carol falou que a primeira pergunta é quando vai sair o restaurante? Quem que fez a pergunta? Bruno Vilhena perguntou quando que a gente vai abrir o restaurante. Então, Bruno, estou trabalhando arduamente para conseguir terminar o restaurante. A gente está naquela fase da decoração, né? Coloquei as mesas, cadeiras. Hoje eu fiz a iluminação. A gente terminou a parede, né? Desenhada, que a gente desenhou lá, fez uma arte legal, né? A nossa ideia era fazer tudo bem feito por mão, né? Feito por nós. Eu, Carol, meu tio veio ajudar também na obra, foi muito divertido. E tá ficando pronto, graças a Deus, falta pouca coisa. Agora, quando que a gente abre? É uma boa pergunta. Eu queria tentar abrir no final desse mês, mas eu acho que a gente não vai conseguir. Eu tô correndo atrás, a gente tá precisando de um projeto, preciso de um arquiteto para fazer um projeto para conseguir liberar o alvará. Para aí sim a gente abrir as portas. Mas daqui a pouco. Ou seja, a resposta ainda não tem uma data certa. Cassiano Marques está pedindo para eu mandar um salve para o Rio de Janeiro. É claro que eu vou mandar Rio de Janeiro, está em casa, né? Família. Vindo aí, tamo junto. Em breve vou fazer um evento aí no Rio de Janeiro que eu estou devendo há um tempão, mas não consegui fazer. Assim que der, eu prometo que a gente vai fazer, que a gente quer muito estar aí com vocês. Quem? A Carol viu ali. Quem que perguntou? Bem cena. Ben Sena. O Ben Sena perguntou quando que vai ter receita nova no canal. A gente não tá conseguindo filmar, né? Porque eu tô querendo terminar o restaurante. Porque uma das novidades é que o restaurante vai ser o nosso novo cenário. Você já deve imaginar isso, né? Mas sim, vai ser o nosso novo cenário. Lá eu estou fazendo um espaço para eu poder fazer todas as receitas que eu sempre quis fazer. Então pensa, tudo que eu sempre. Eu queria assar um porco inteiro. Eu não tinha onde assar. Agora eu tenho. Eu queria fazer carnes defumadas, maturadas, secas, salgadas, salmoura. Não tinha espaço. Agora eu tenho. Então, assim, o barbecue em casa vai virar um programa totalmente diferente. Porque agora a gente tem a faca e o queijo na mão. Antigamente a gente não tinha, né? A gente só tinha faca, né? Muita vontade de correr atrás. Agora que a gente tá com o queijo na mão também, a gente vai
trabalhar muito forte em cima disso. Vamos ensinar os embutidos, né? A gente vai ter uma parrilla também, né? Que é uma novidade. A gente vai mostrar como que se usa a parrilla, todos os detalhinhos dela, né? E vai ser muita coisa boa, né? Tudo que eu sempre quis fazer, eu vou poder fazer agora para vocês. Então, assim, vocês vão gostar bastante. Vai ser bem recompensador. O novo restaurante vai servir para muitas coisas. Leonardo Marcolino perguntou quando que a gente vai para São Paulo. A gente até ia participar num evento esse final de semana agora, dia 5 e 6, né? Vai ter no Obelisco, um festival de churrasco. Só que a gente está muito ocupado com o restaurante, a gente está correndo atrás de muitas coisas, a gente está precisando finalizar. Então a gente acabou até desmarcando a participação no evento, né? Por conta de não conseguir se entregar 100% para ele. Tudo que a gente faz, tudo que eu faço, eu gosto de me entregar 100%, né? Então eu queria fazer o evento com toda a qualidade que eu sei que o barbecue em casa tem, né? Se não tiver 100%, eu prefiro não fazer, né? Então, assim, eu sou desse jeito. Não ia dar para fazer 100%, então a gente desmarcou. Mas em breve a gente está indo para São Paulo, a gente vai fazer o restaurante. E é claro, todo o povo de São Paulo, todo mundo é super bem-vindo aqui em Curitiba para conhecer o nosso restaurante assim que estiver aberto, tá, gente? Então vai se preparando aí, vai preparando a fome, que vai ser muito legal, vai valer muito a pena. O Eric Menon está dando uma sugestão de você lançar os outros temperos no tamanho do sal de parrilla. Legal. Eric Menon está dando a sugestão de lançar os nossos temperos em potes maiores de 500 gramas. Isso aí é algo que a gente pensou bastante, né? Em fazer ou não fazer, mas optamos por segurar por enquanto, fazendo as embalagens menores mesmo, porque às vezes você compra uma embalagem grande, você sobra, e aquilo não vai ficar 100%, cara, se demorar muito tempo para usar. Eu gosto que a pessoa compre o meu tempero e tenha a mesma sensação que eu tenho ao usar o tempero. Ou seja, o tempero tem que chegar para você fresco, com uma quantidade que você vai gastar num tempo ótimo e vai ficar muito melhor, acredite. Então, a princípio, não é a nossa intenção fazer um pote maior, mas quem sabe estudando a gente pode fazer alguma coisa maior. O Vinícius Neves está perguntando como que foi administrar a notícia da chegada do tempo junto com o restaurante. Ó, legal. Vinícius Neves perguntou como foi administrar, né, a chegada do bebê, que a gente ainda não chegou, né? Tá vindo, né? E a inauguração do restaurante. Assim, os dois são um grande sonho meu, né? Sonho da Carol também. Eu sempre quis ter um restaurante e sempre quis ter um filho, né? Acho que todo mundo quer ter um filho um dia na vida, né? E a gente tava querendo, a gente tava tentando. Só que, né, a gente vai tentando, quando vai fazendo outras coisas. O restaurante, não. A gente... Calma que isso aqui tá meio torto. Me deu nervoso. Bom, vamos lá. E o restaurante é um negócio que eu estava correndo atrás. É uma coisa que eu ainda não contei para as pessoas em relação ao food truck. A gente parou com o food truck por conta da falta de tempo que eu estava tendo para fazer o canal. Então, tocar o food truck me tirava muito tempo para fazer o canal. Eu não podia gravar um programa dentro do food truck, porque dentro do food truck eu não tinha espaço para fazer receitas, né? Não tinha como. Não ficava viável. E eu me senti muito desconfortável em estar ausente no canal, deixando de fazer vídeo alguns dias na semana. E por conta disso, a gente tomou a decisão, a gente vai vender o food truck, tá? A gente vai anunciar em breve o food truck. Se você estiver querendo comprar um food truck, fique de olho que a gente vai vender o nosso. Para poder tocar o canal. O canal e o restaurante, tá? Que são duas coisas que a gente quer. Então foi uma loucura muito grande a chegada dessas duas realizações ao mesmo tempo. Foi difícil, cara, tá sendo difícil, né? Porque eu tô fazendo o restaurante inteiro eu mesmo, tá? Então, que essas mãos aqui estão trabalhando de verdade para fazer um restaurante. Tudo que vocês vão ver lá dentro do restaurante saiu da minha cabeça. Eu imaginei, eu fiz o projeto na minha cabeça. Todo detalhinho ali tem a ver com a minha vida, com a minha trajetória, tá? Tem a ver com o programa Barbecue em Casa. E eu espero que vocês possam curtir muito aquele espaço, assim como eu tô curtindo demais preparar ele para vocês. Tá bem cena de novo? Que Vencendo, você é arquiteta, precisamos de você, então entra em contato com a gente, manda um inbox pra gente lá no Facebook, por favor, que a gente tá dependendo só disso para abrir o restaurante, tá? Só falta isso mesmo, cara, eu tô acelerando tudo, parte de decoração vai ser rapidinho, ajuda a gente, sério mesmo, por favor. Tem muita gente perguntando de onde você tá. Ah, tá, tem muita gente perguntando da onde eu sou. Eu sou carioca, né? Dá para ver pelo sotaque. Morava em São Paulo,
E agora eu moro em Curitiba, Paraná. Isso mesmo, eu vim parar no Paraná. André, como é que você foi parar no Paraná? É assim, primeira vez que eu visitei Curitiba foi em 2003, 2005, eu não lembro o ano exato, né? Mas foi nesse período desses anos. E eu me apaixonei pela cidade. Eu falei, cara, Curitiba, tipo, my kind of town, né? É o meu tipo de cidade, né? Eu queria morar naquele lugar, eu apaixonei. E assim que deu, eu vim morar em Curitiba, né? Então, a gente está morando em Curitiba já tem 2 anos. Eu estava em São Paulo, morando desde 2010, né? O programa nasceu em São Paulo, tá, gente? Tem muita gente que confunde, achando que começamos no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro já fazia muito churrasco a vida inteira, tá? Mas a gente começou em São Paulo, tá? Ali no bairro Mirandópolis, na Saúde, né? E ali que nasceu o programa Barbecue em Casa, né? Leonardo Bina tá falando que você fazer vídeos do andamento do restaurante. Segundo ele. Leonardo Bina perguntou, tá pedindo para a gente fazer vídeos do andamento do restaurante. Isso a gente está fazendo. Já lançamos 2 vídeos, tá? Agora vai sair mais um vídeo que eu estou fazendo as cenas ainda. A gente vai editar, deve sair ou para amanhã ou para semana que vem, mais provável, tá? Vou tentar liberar amanhã o vídeo, mas vamos ver como é que tá. Mas estou fazendo os vídeos, tá, gente? Tá rolando lá o passo a passo desde o primeiro dia que eu peguei o restaurante, eu filmei e estou mostrando para vocês, tá? Renan Reis está perguntando quais dicas eu daria para abrir a própria churrascaria. Olha, a principal dica que eu dou é qualidade. Você tem que se importar com qualidade, nunca com dinheiro, tá? Então, assim, nunca trabalhe com lucro. Eu quero ganhar dinheiro, vou fazer para ganhar dinheiro. Se você faz alguma coisa para ganhar dinheiro, não dá certo. O que dá certo é quando você faz alguma coisa de coração, de amor. Você faz algo que você gosta, você vai viver muito mais feliz e as pessoas que estão em volta vão perceber isso no sabor da comida, tá? No ambiente que vai estar, em tudo, tudo tá incluso. Então, a minha dica seria fazer com amor, procurar sempre qualidade e bons produtos, tá, gente? Tem que ter bons produtos, tá? Não fique na mesmice. Tentem fazer coisas diferentes, tá? Porque o povo quer coisas diferentes. Ninguém aguenta comer a capinha a vida inteira, tá? A gente não quer comer a mesma coisa a vida inteira. Então vamos experimentar coisas novas. Pode arriscar. Diego Emanuel tá perguntando qual vai ser o menu do restaurante. Isso aí é um negócio que a gente ainda não definiu, tá? Eu tenho certezas na minha cabeça, tipo costelinha, molho barbecue, vai ter Buffalo Wings. Tá frita, vai ser deep fry. Então, isso aí são algumas coisas que são certeza. Mas a gente não tem o um menu completo. Mas lógico, vai ter brisket, com certeza vai ter costela bovina defumada, linguiças defumadas artesanais que a gente vai fazer lá. Inclusive, que eu vou ensinar vocês a fazerem linguiça artesanal em casa. Tudo que eu não podia fazer, agora eu posso fazer, tá, gente? Então, estamos lutando, correndo atrás, né? O barbecue em casa sempre foi assim. A gente começou com o que tinha, sempre almejando o que a gente desejava. E a gente está chegando lá no que a gente desejava, o que a gente sonhava, a gente está conseguindo tudo isso para agradar vocês, para passar para vocês um pouco do meu conhecimento, um pouco do que eu aprendi durante a minha vida, os meus estudos, tá? Minha vivência, digamos assim. Ultimamente você postou algumas receitas muito simples no canal, que tá falando que gostou muito, mas muitos falaram mal. O que você pensa disso? As receitas desse tipo vão continuar? Manda um salve, Júnior Tonin. O Júnior Tonin tá falando que ultimamente eu postei receitas muito simples no canal e tiveram muitas reclamações no canal. Se esse tipo de receita vai continuar e o que que eu acho dessas reclamações? É o seguinte, nem todo dia a gente come filé mignon. Às vezes a gente come um arroz com ovo, né? A gente come um pão, a gente come um tomate grelhado, tá? São coisas simples, mas são coisas que ficam muito boas, que as pessoas às vezes não têm a ideia de preparar em casa. Então, assim, eu vou continuar fazendo receitas simples, assim como eu vou continuar fazendo receitas complexas, difíceis. Tem que ter de tudo. Então, assim, a gente tem que se acostumar que o barbecue em casa, o programa barbecue em casa, é um programa para passar conhecimentos. Não é um programa com obrigatoriedade de passar coisas difíceis, complicadas e sabe, inovadoras. Eu tenho muitas coisas inovadoras que são diferentes para as pessoas, para ensinar. Mas tem muita coisa simples que muita gente não faz. Por exemplo, o vídeo que foi muito criticado, o do tomate grelhado, já recebi um monte de mensagem, de e-mail, de pessoas falando que fez e adorou.
Por exemplo, você já comeu na sua casa tomate frito? Tomate frito é uma delícia. Você pega o tomatinho, põe uma panelinha com azeite, frita ele, joga no solzinho e come. São coisas simples da vida que a gente perdeu o hábito, o costume de comer. Então, hoje em dia você fala, pô, vai comer só tomate? É muito estranho. Não é estranho, é normal e é muito gostoso. Então, vai ter vários tipos de receita, não necessariamente um tomate grelhado, né? Mas vão ter muitas coisas, assim. Churrasqueira a gás e carvão, e qual que você acha melhor? Marcelo Mendes. O Marcelo Mendes perguntou qual é a diferença entre churrasqueira a gás e carvão e qual eu acho melhor. É a diferença, né? Uma é a gás, uma é carvão, óbvio, né? Mas uma é mais rápida, que é, o caso é a churrasqueira a gás. Você gira um botão, espera 5, 10 minutos, no máximo 10 minutos, e ela já está quente, você já taca a carne e já começa o churrasco. O barbecue em casa só chegou onde chegou porque a gente teve o patrocínio, o apoio, né? Não foi patrocínio, tá, gente? Bem claro isso. Foi apoio da Home Grill. A Home Grill cedeu pra gente as churrasqueiras, tá? Pra gente usar no programa. Cedeu pra gente usar no food truck também, tá? Eles são parceiros muito próximos nossos. Tiveram várias outras marcas de churrasqueiras que a gente pediu apoio e eles basicamente ignoraram a gente, fingiram a gente. A Home Grill não. A Home Grill é um produto de altíssima qualidade, de um certo valor elevado, mas que mesmo assim acreditou no programa e mandou pra gente uma churrasqueira daquela. Quando eu recebi uma churrasqueira daquela, eu fiquei apaixonado, maravilhado. E é claro, a churrasqueira provou-se muito forte, muito guerreira, muito batalhadora. É uma churrasqueira excelente. Vale muito a pena você usar a Home Grill, tá? Recomendo até hoje. Não, a gente não tem um vínculo direto, né? Eles só me deram a churrasqueira, mas é muito boa, continuo apoiando, continuo falando que vale a pena, porque é de verdade. A churrasqueira a carvão é muito boa, ela dá o sabor excelente no churrasco. A churrasqueira a gás também dá muito sabor, porque o que dá sabor é o fogo, é a temperatura, tá, gente? O carvão não pode passar gosto para carne, gosto de madeira na carne, por exemplo, tem muito carvão de eucalipto, que não é dos melhores. Você faz um churrasco com eucalipto, fica aquele gosto forte na carne. Aquilo ali não é bom, tá, gente? Você pode achar saboroso, mas não é bom aquele sabor, tá? Aquele ali em si não serve. Mas os dois dão sabores, a diferença é que um é prático, o outro dá mais trabalho. Churrasqueira carvão, você vai se sujar todo, vai fazer uma bagunça inteira, tá, gente? Mas é bom do mesmo jeito, faz churrasco do mesmo jeito, nas duas. Tem um cara que só quer agradecer, que falou: "Fala, irmão, graças a você e suas dicas, e também um ótimo churrasqueiro." Quem que é? Minha mãe e minha esposa agradecem. Otávio Aia. O Otávio Aia tá falando que graças ao Barbecue em Casa, ele é do Rio de Janeiro, que ele está agradecendo, né, aqui, falando que graças ao barbecue em casa, o churrasco dele melhorou, que a família dele adora o churrasco, né? Isso é muito legal para mim. O que mais vale pro youtuber, né, pelo menos pro meu caso, é saber que vocês estão fazendo as receitas em casa e estão aproveitando, estão gostando de fazer essas receitas, gostando de provar os sabores que eu provei. Isso é muito legal, essa troca de experiência. Eu fico muito feliz em saber que vocês fazem em casa e dá certo, e que vocês conseguem reunir a família de vocês, os amigos, para se confraternizar, né? Ficar feliz. Não é só ele, tá? Tem muita gente. Carol tá falando que tem muita gente no chat agradecendo, né? Falando exatamente essa mesma coisa, que graças ao barbecue em casa tá fazendo muito churrasco, tá reunindo os amigos, e isso que é legal, experimentar coisas novas com seus amigos. Eu lembro muito bem, lá no Rio de Janeiro, né? Época de molecagem. A gente sempre ia fazer churrasco, aí o pessoal queria comprar uma linguiça, um pão de alho e uma picanha. Era só isso que o pessoal comia. Eu falo, gente, tem tanta coisa para você comer, para você provar. Vamos conhecer coisas novas. O Barbecue em Casa trouxe essas receitas, essas ideias novas, tá, gente? É uma coisa que era muito, muito comum era assim, churrasco é só sal grosso. Não, churrasco não é só sal grosso, tá? Churrasco é sal grosso, é alho, é erva, é tempero, é pimenta, é muita coisa. Então, aproveita o que tem de bom pro churrasco, tá, gente? Vamos testar, vamos viver tudo que há para viver e comer tudo que há para comer. Você está falando, o Maílson de Oliveira está perguntando quais são minhas referências na culinária. Olha, eu tenho um estilo muito próprio de culinária, tá, gente? E que o que é o meu estilo? É o meu paladar, é o meu sabor. O que eu faço em casa, que eu acho que fica muito gostoso, que é muito saboroso, eu imagino que as pessoas vão gostar muito daquilo.
Então, a maioria das minhas receitas são criadas por mim. Eu tenho minhas referências, né? Na minha família, eu tive cozinheiros, minha madrinha, a Fátia, a minha avó, que já é falecida, a dona Teresa, ela era cozinheira também. Inclusive, ela já teve um restaurante quando ela era muito mais nova. Infelizmente, não deu certo, mas eu vim anos e anos depois para continuar esse legado, né? De continuar na cozinha, digamos assim. Minha referência é muito família, né? Não que eu tô aprendendo com minha mãe não sabe cozinhar, tá, gente? Eu sou a parte, assim. Vital, mandando um alô. Vital é brother, parceiro de São Paulo, agência Baker, tamo junto, é nóis. Ah, tá. Carol tá falando que tem muita gente perguntando se vai ter Black Friday no nosso site. Sim, a gente vai fazer o Black Friday daqui a pouco, tá? A gente vai lançar lá. Como sempre, né? Descontos absurdos, né? Porque a nossa intenção não é fazer riquezas. Nossa intenção é dividir com vocês, tá, as experiências. Eu quero que vocês vivam as experiências que eu vivo. Então, por isso que eu faço as receitas, eu crio elas e ensino para vocês. Deadpool tá perguntando se eu sou filho de gaúcho. Não, eu sou carioca, cara. Porra, carioca. Alguma dica especial para o céu de chão, Anderson Miranda? Anderson Miranda está perguntando se eu tenho alguma dica especial para costela fogo de chão. Sim, eu tenho uma dica muito especial. Só use lenha. Não faça com resto de madeira, tá? Porque tem muita gente nesse Brasil inteiro que faz churrasco fogo de chão usando resto de madeira. Tábua com cimento, tábua de demolição com tinta, óleo. Não pode, gente. Tem que usar, tá? Só lenha. Árvores frutíferas, que são muito mais difíceis de achar, mas aqui no Brasil o que é fácil de achar é bracatinga, acácia negra, tá? São madeiras excelentes para esse tipo de cocção. Existem outras madeiras que dá para usar, mas são muito mais caras e muito mais difíceis de achar. Muita gente me pergunta os tipos de lenha para usar para defumar. O tipo de lenha é definido pela região que você mora, né? Infelizmente, a gente não tem o costume de usar lenhas para fazer churrasco, é uma coisa muito nova no Brasil. Então, é difícil a gente encontrar opções. Aqui no Paraná, a maioria que a gente acha é abracatinga, tá? Tem um pouquinho de acácia. Você vai indo aqui um pouquinho para Santa Catarina, você acha muita acácia negra, que é excelente para fazer churrasco, tá? Fazer defumado, para usar na parrila. Inclusive, a gente vai usar acácia negra no nosso restaurante. Só vai ser isso usado na nossa parrila. Para defumar, às vezes a gente faz uma mistura de outras madeiras, mas tem que ver o que tem na sua região. Procura o que você acha, manda para mim no Facebook perguntando, que eu sempre respondo todo mundo, tá? Mas pinho, pinos não use, tá? Evite eucalipto, pinheiro, tá? Vamos usar outras madeiras. Israel Vinícius pedindo um alô, lógico, um alô. Israel é brother. Tá me devendo um rolê de moto, hein? Vou cobrar, hein? Tiago Campagnoli está perguntando qual é o meu corte bovino favorito. Olha, eu vou falar para você que é a fraldinha. Adoro fraldinha. Sempre que eu quero fazer um churrasco para comer em casa, eu penso na fraldinha. A fraldinha La Farrita, que é aquela com tempero mexicano, que eu coloquei Doritos, queijo, cebola. Nossa, é muito gostosa aquela. Mas só a fraldinha grelhadinha com SPG, com salzinho de parrilha, é muito gostoso. Adoro fraldinha. Também gosto muito da bananinha, só que é um corte muito mais gordo, né? Então eu evito comer. Costela bovina eu adoro, mas quando é feita só no fogo de chão ou no smoker. A costela tradicional eu não sou muito fã. Marilson Reis está perguntando: hoje você é pedreiro no restaurante, mas qual a sua formação? O Mari Nilson, né? Mari Nilson tá falando assim: hoje você está de pedreiro no restaurante, mas qual é a sua formação? Eu não sou formado, tá, gente? Eu larguei no sétimo período, na minha monografia, eu estava cursando comunicação social com habilitação em jornalismo, tá? Então, eu estudei comunicação social, exerço, de certo modo, a comunicação social, a profissão, né? Mas não a habilitação de jornalismo. Me decepcionei com a profissão e decidi abandonar a faculdade. Então, eu larguei a faculdade e fui para a vida, né? Larguei a escola e fui para a rua aprender, né? Como diz o Chorão. É verdade, fui viver a vida, fazer tudo que eu queria. E graças a Deus tem sido muito satisfatório poder viver o que eu queria, o que eu quero, né? E ter o retorno das pessoas disso. Então, eu sou um cara muito feliz, graças a Deus é isso. Eduardo Menino está perguntando se vai ter um restaurante no iFood para pedir.
Eduardo Menino está perguntando se nosso restaurante vai estar no iFood para pedir. Não sei, ainda nem sei como é que funciona esse negócio, gente. Vamos ver mais para frente. O Henrique Martins está perguntando se lenha, né, madeiras de amora e pêssego fica boa. Lógico que fica boa, são melhores, são excelentes para você fazer churrasco. O problema é que são muito difíceis de achar, né? Lá fora você acha madeira de pêssego muito fácil, né? Nos Estados Unidos. No Brasil, não. Só quem tem em casa, em chácara, essas coisas, tira os galhos e vai usando, mas é muito raro. Paulo Henrique está perguntando se parrilha é indicada para fazer hambúrguer. Paulo Henrique está perguntando se a parrilha é indicada para fazer hambúrguer. Claro que é. Parrilha é indicada para qualquer tipo de churrasco. Ela tem um método de assar muito diferente do tradicional, né? Ela trabalha com menos carvão, você puxa a brasa, né? E aquilo ali fica na temperatura certa, não sobe aquelas labaredas, pelo menos não é para subir, tá, gente? E normalmente é usada a grelha argentina, que é aquele V que escorre a gordura para fora. Então é excelente, ajuda na limpeza, na manutenção da sua churrasqueira, é muito melhor. Gustavo Andrade, né? Fala o primeiro nome para mim, para ficar mais fácil. O Gustavo Andrade está perguntando se é melhor usar papel alumínio ou celofane. Esse é um ponto muito interessante. Eu já usei o celofane, mas eu odeio usar o celofane. Porque assim, o celofane parece plástico. Sabe, eu sou old school, eu sou da velha escola. Eu sou da época que só tinha o papel alumínio e funciona até hoje, é muito bom. Um problema que a gente sofre no Brasil é que o papel alumínio é muito fino. As empresas foram diminuindo a gramatura do papel alumínio, né? E deixando ele cada vez mais fino. Então, você vai enrolar uma carne, acaba partindo, não faz a pressão que precisava, né? Existem papéis alumínios mais grossos, se não me engano, é o papel alumínio gofrado que chama. É um papel alumínio bem mais grosso, mas é muito mais caro e não vende em qualquer mercado, tá? Ou seja, é melhor usar papel alumínio. Nome. Danilo Lopes. Pode substituir o Jack Daniels com conhaque para fazer uma barbecue? Danilo Lopes perguntou se pode substituir o bourbon por conhaque, né? O Jack Daniels por conhaque para fazer um molho barbecue. Pode e fica muito bom. Inclusive cachaça também, cachaça envelhecida escura, fica excelente, dá um sabor muito bom. E vale a pena usar produtos do Brasil. Cachaça é um produto brasileiro que fica muito bom. O rum, excelente. O rum, eu acho que é a substituição mais próxima do bourbon para você fazer um molho, é usar um rum, tá? Ele chega muito mais próximo, porque ele é mais adocicado, mais saboroso, né? Quem bebe rum sabe o que eu tô falando, né? Muito mais docinho, muito mais gostoso. André Host tá perguntando se vai ter aula, show de churrasco. Legal, André, o André Host, né? Tá perguntando se no nosso restaurante vai ter aula, curso, essas coisas. Sim, nós vamos ter cursos, nós vamos ter aula, cursos de barbecue, curso de churrasco, curso de tudo que vocês quiserem, a gente vai fazer sim. Porque o barbecue em casa, a gente quer divulgar e compartilhar informações técnicas, né, aprendizado, tudo que tiver de churrasco eu quero ensinar para vocês. E lá vai ter sim, a preços acessíveis, preços justos, tá, gente? Eu gosto de trabalhar com o justo, com o que vale, com o que deixa todo mundo feliz, tá? Todo mundo tem que ficar feliz. Isso é o mais importante. Leonardo Melo está perguntando se dá para fazer costela suína sem ser na churrasqueira bafa. Quem? Como é que chama? Leonardo Melo está perguntando se dá para fazer a costelinha suína sem ser na churrasqueira bafa. Dá para fazer no forno, dá para fazer frito, dá para fazer em qualquer lugar, tá? Eu só não uso churrasqueira elétrica. Eu nunca usei uma churrasqueira elétrica que fosse boa para fazer qualquer coisa, tá? Eu odeio churrasqueira elétrica. Mas até na frigideira você consegue fazer, tá, gente? Mas churrasqueira elétrica não é melhor, não. Ó, já estamos há quanto tempo no bate-papo? Nossa, já estamos há mais de 30 minutos, né? Matheus Costa, um abraço, está perguntando quando que vai ter novamente a faca para vender no site. A faca foi o seguinte, a gente tinha um fornecedor de faca que começou a mandar para a gente as facas e elas vinham com a ponta amassada, elas vinham arranhadas, e eu sou muito chato com essas coisas. Eu não vou mandar para ninguém uma faca com a ponta arranhada, a ponta amassada. Arranhada, não dá. E eu liguei para eles pedindo para ter mais cuidado, para fazer com melhor qualidade. E eles falaram: ah, é assim mesmo que a gente faz.
Falei, se é assim mesmo que vocês fazem, para mim não serve. E parei de comprar deles, tá? E até agora eu ainda não arrumei outro fornecedor para fabricar as facas, tá? É um negócio difícil, tem que ser uma faca com uma boa anatomia, tem que ser uma faca boa de corte também, né? Que dure, porque eu não quero anunciar, né? Divulgar, vender nada que não preste. Eu quero trabalhar com qualidade, com coisas que você vai gastar uma vez, tá? Quero que você compre uma vez para não ter problemas. As facas eram muito boas, as que a gente vendia, tanto que eu uso até hoje as minhas. Mas a fábrica mandava algumas com defeito e isso eu não quis, eu fiquei chateado e parei. Manuel Oliveira está perguntando se a gente vai parar com o canal por causa do restaurante. Não, pelo contrário, como eu já falei no começo da transmissão, a gente vai melhorar e muito o nosso canal, tá? Porque agora a gente tem um espaço profissional para fazer o vídeo, tá? A gente tem um chão lisinho para passar com o carrinho, a gente tem uma bancada grande, enorme, para pôr bastantes ingredientes. A gente tem uma churrasqueira enorme, que eu posso assar um leitão, um porco inteiro. Então agora eu posso fazer muitas coisas, tá, gente? Gustavo Andrade tá falando que hoje em dia tudo é gourmetizado, né? E ele quer saber se o restaurante do Barbecue em Casa vai ser gourmetizado. Não, não vai ser gourmetizado, tá, gente? A gente é barbecue, é uma cultura norte-americana, mas lá, por ser essa cultura, por barbecue, é churrasco. Churrasco sempre foi ligado aos mais pobres. Churrasco é aquele pedaço de carne que você come com a mão, sabe, gente? Que você pega, você chupa o dedo, sabe? E lá no nosso restaurante vai ser isso. Pra você ter noção, eu não quero colocar nem garfo e faca. Eu quero que as pessoas comam com as mãos, pegue lá a costelinha assim na mão e ó, arranca um pedaço de carne, suja de molho a boca, pega o papel, limpa. É isso que a gente quer. A gente quer o toque humano, sabe? O toque selvagem, a viver, tá? Então, nada de gourmetizado no nosso restaurante. Lá vai ser carnes, tá? Bem feitas. Prato, receitas, sanduíche, vai ter alguma coisa e chopp artesanal do melhor, tá, gente? Vamos tomar muito chopp, muita cerveja. Marcos Costa está querendo mais receitas de churrasco sem churrasqueira. Pode deixar que isso aí é algo que a gente vai fazer também, tá? Lá agora eu vou ter uma cozinha industrial. Eu posso mostrar, eu vou ter uma fritadeira. Então, sabe, eu posso fazer receitas de deep fry, eu posso fazer. Nossa, receitas no forno. Agora eu vou ter um espaço com forno industrial bem legal para mostrar para vocês, sabe? Então, assim, o programa vai ganhar muito. O programa vai ser o que mais vai ganhar. Vocês vão ser os que mais vão ganhar com esse espaço que a gente alugou. A gente não alugou o espaço só para ser um restaurante. Tanto que uma coisa que eu ainda não falei para as pessoas: o restaurante não vai abrir todos os dias, tá, gente? A gente vai abrir alguns dias da semana e a gente vai ter pratos contados no restaurante. Então, assim. Por exemplo, por dia a gente vai servir 5 costelinhas suínas. Não sei se vai chegar tudo a isso, tá? A tudo isso. Mas vai ser aquilo, vai ser só esse número por dia e acabou aquilo, acabou. A gente não é aquele tipo de restaurante que vai fazer um monte. Porque eu quero trabalhar com a qualidade. Eu sei que até certo número de costelinha eu consigo fazer com muita qualidade. E é isso que eu quero, tá? Eu não quero quantidade, eu quero qualidade. Pedro Souza não sabe onde encontrar os temperos do barbecue em casa. Olha, a gente tem no nosso site uma lista dos nossos revendedores, tá? E tem o nosso site também, bbqemcasa.com.br. Eu não sei qual é a sua cidade, se eu soubesse eu te indicava algum lugar, se é que tem algum lugar da sua cidade. Se não tiver, manda o pessoal das lojas ligarem pra gente, tá? Porque a gente precisa espalhar os nossos temperos, tá? No Barbecue em Casa a gente só vive do nosso tempero. A gente tinha o food truck, tá? O food truck agora a gente não tá mais usando por conta da obra do restaurante. E como eu falei, a gente vai vender ele. Então, o tempero é a maior fonte de renda do programa, é o que sustenta o programa, o que faz a gente comprar as carnes, os produtos, as câmeras, filmagem, edição, tudo isso, tá? Hoje em dia, graças a Deus, a gente evoluiu. A gente já tá com um editor, tá? O Chico Rezende. Quem não conhece o Chico Rezende, entra no canal dele, Chico Rezende. É muito gente boa ele, o canal dele é muito legal. Ele tá editando os nossos vídeos, já faz mais ou menos o quê? Um mês e meio, né? Um mês e meio ele tá editando pra gente. Isso foi assim um ganho enorme para a gente. A gente não, era eu ou a Carol que editava o vídeo. A gente não tinha muito tempo para conseguir editar, porque a nossa vida é muito corrida. É só eu e Carol para fazer tudo. Tudo mesmo, tá, gente? A gente não tinha equipe, não tem nada. E agora a gente vai ter equipe, a gente vai ter um restaurante, a gente vai poder contratar pessoas, né, que vão ajudar a gente a trabalhar, a produzir o conteúdo, o canal e tudo mais.
Tem muita gente perguntando se a gente vai precisar de funcionários. Sim, a gente vai precisar de funcionários. A gente já está com alguns funcionários assim em mente, né? Algumas pessoas em mente, mas a gente não sabe se vai dar certo. Mas mande seus currículos para a gente, quem quiser trabalhar. Manda o currículo para a gente no bbqemcasa@gmail.com. Vamos lá, a gente vai querer gente que queira trabalhar, que queira fazer parte disso, desse projeto, dessa, sabe, desse sonho, que queira fazer parte desse sonho. É um restaurante, de certo modo, inovador. É um restaurante de barbecue que eu estou tentando fazer o máximo, o mais autêntico dos americanos, tá, gente? O mais próximo da realidade de lá é o que eu estou querendo fazer, sem gourmetização, tá? Igor José está perguntando o que, que eu acho de churrasqueiras com espeto rotativo. Espetos giratórios, cara, são muito bons. Tá? Todos os espetos rotativos são bons. Tudo depende do que você vai preparar. Eu gosto muito de fazer carnes grelhadas, usando grelha, normal, né? Então, no caso, assim, espeto eu uso muito pouco. Mas quando eu uso, eu adoro a praticidade. Você poder colocar lá uma carne, pegar um copo de cerveja e sair para conversar com o pessoal é muito bom, tá? Porque normalmente você tem que estar ali, ó, queimando o braço, umbigo, a mão, manejando a carne. E no espeto giratório você não tem esse problema, porque a carne sempre fica perfeita. Ela vai girando e vai ficando sempre no ponto certo. Então, eu acho muito legal. Igor está perguntando se eu vendo churrasqueiras. Não, a gente não vende churrasqueira. Na verdade, a gente começou a vender smokers, tá? E fabriquei acho que um ou dois por encomenda e não tive mais tempo para mexer com isso, tá? Porque, como eu falei, sou só eu e Carol. Eu quero fazer tudo, eu quero abraçar o mundo, mas não dá para abraçar o mundo, né? Então, até agora a parte de smokers está parada por enquanto, tá? Inclusive, eu comprei equipamento para poder fazer o smoke. Tenho uma solda, eu tenho espaço agora que eu posso fazer um smoke. Eu tenho uma área gigante lá no estacionamento do restaurante que eu posso trabalhar com isso, mas não sei se eu vou ter tempo, né? Mas não é algo que a gente venda, digamos assim. Marcos Antônio pede uma aula para Minas Gerais e qual é o grande prefeito? Então, o Marcos Antônio está pedindo um salve para Minas Gerais. Quero falar que tenho família em Minas Gerais, tá? Então, um abraço para todo mundo de Minas. Adoro Minas, tá? Já conheci vários lugares de Minas Gerais. BH, Contagem, Manhumirim, Manhuaçu. Conheço também Juiz de Fora. Fui lá na época que eu tinha banda. Nossa, muitos lugares lá. Tenho muitos amigos, amigos em BH, família em BH, família em Contagem. Então, gosto muito de Minas. Um abraço para Minas. Como é que era? Qual é o melhor blend? Eu acho que você está falando melhor blend para hambúrguer, né? Eu gosto de usar peito. Peito, costela, acém. Você pode usar a bananinha da costela. Tá? É muito boa para fazer hambúrguer. Hambúrguer, a tradição do hambúrguer são carnes baratas. Carnes gordurosas. Hambúrguer é feito com carne barata. Não adianta você querer pegar uma picanha e fazer um hambúrguer. Hambúrguer tem que ser com peito. Tá? Carne barata e gostosa. Como é que é? Piau? O Pedal Piazada está perguntando qual cerveja, qual marca a gente vai ter lá para vender no nosso restaurante. A princípio, a gente vai trabalhar com a Turbinada. Turbinada é uma cerveja aqui de Curitiba, do amigo meu, do Campagnolo. Campagnolo ficou famoso lá no meu canal. No canal não, no Facebook. Eu postei um vídeo dele fazendo um porco assado, um leitão inteiro assado assim, todo pururucado, delicioso. E o pessoal ficou louco com o vídeo, tá? Isso aí a gente vai filmar, tá? Agora eu tenho espaço para filmar um porco no rolete. E a gente vai ter receita de porco no rolete no canal. E a gente vai trabalhar com a cerveja dele, a Turbinada, que é uma cerveja muito gostosa mesmo. Adoro, sou fã de carteirinha. Falando em carteirinha, o Luiz Gustavo está perguntando se vai ter carteirinha para quem frequentar todos os dias. Luiz Gustavo está perguntando se vai ter carteirinha para quem frequentar todos os dias. Olha, a princípio a gente não pensou em nada, cartão fidelidade, essas coisas, mas vamos ver o que a gente faz, né? A gente quer fazer algo diferenciado, quem sabe a gente não bola alguma coisa. Manda ideia pra gente do que a gente pode fazer. O Henrique Martins tá falando que pode preferir dele costela, mas nunca serve o ponto do churrasco do osso. Qual que é o segredo? Henrique Martins está falando que o corte favorito dele do churrasco é a costela bovina. Mas não sei se é bovina ou suína, ele não falou, né? Mas que ele nunca acerta o ponto do osso ficar soltando. Então, assim, quando você vai comer uma costela suína, é legal que o osso fique macio, né? Digamos assim, que você morda a carne, ela saia inteira do osso, mas ela não pode cair do osso. Ela não pode ser uma carne que pinga do osso, que você vira o osso assim, ela escorre, tá? Isso no caso da costela suína.
O ideal é que ela continue presa no osso, você morde e ela sai um pedacinho gostoso. E na bovina, eu gosto quando fica bem macio, que você passa a faca assim, já sai o osso limpinho também, eu acho bem saboroso. O segredo é tempo e temperatura, tá? Então, assim, para você não errar, enrola duas, três vezes no papel alumínio e deixa lá no mínimo 2 horas no fogo, se for uma costela suína. Se for a bovina, você deixa lá 4 horas enroladinha, depois duas abertas. Depende do tamanho, né, da sua costela, né? Então, é o low slow, né? O devagar e sempre você vai fazendo lá, devagarzinho, calminho, que vai funcionar, tá, gente? É tempo versus fogo versus paciência. Não tem outro jeito. Como é que é o nome? Hugo Marinho. O Hugo Marinho falou que já comeu no nosso food truck e realmente comprovou que a nossa culinária, a nossa comida é a mais diferenciada que tem no mercado, né? Pelo menos aqui em Curitiba deve ser. Aqui em Curitiba é muito diversificado, tem bastante coisa. Mas dos food trucks, realmente, a gente trouxe um tipo de culinária diferente. E no food truck, eu não conseguia dar 100%, tá, do que eu queria. Então, por isso, foi mais um motivo para eu conseguir fazer o restaurante. Eu vou contar uma coisa para vocês. Uma vez a gente foi fazer um evento e eu defumei as costelas de bovina para vender no truck. Eu comprei uma quantidade enorme, que quase não cabia no food truck. E era para durar o evento de 11 da manhã até 8 da noite. Deu 2 da tarde, eu já não tinha mais nada. E eu não tinha espaço para pôr. E eu não tinha como fazer mais costela, não tinha nem como levar aquele tanto de costela que eu deveria ver. Costela até o teto, assim, era muita costela, tá? Então, realmente, a gente faz uma comida diferenciada e agora no restaurante você vai poder provar essa e outras comidas que a gente vai ter lá. Ah, tá. O Jean Carlos está perguntando o que eu acho da boa e velha churrasqueira de tonel. Eu acho ela excelente. Inclusive, eu tive várias dela. A minha última que eu tive de tonel ficou lá em São Paulo, na casa do Celso, um amigo meu. E são muito boas, baratas, tá? Você usa ela o tempo que dá, dá para fazer defumado nela. Você coloca metade com carvão, né? Lenha, vai defumando. Elas são excelentes, vale muito a pena. Geral, que está precisando, quando eu encontrei um comentário do Ciro, mas depende, O pessoal tá zoando meus cílios. Gente, como é que vocês olham pro cílio de uma pessoa? Eu nunca reparei que existe cílio na cara de ninguém, gente. Mal vejo sobrancelha, gente. Deixa meu cílio quieto. Não faço curvex, é natural. I got it from my mama. Gente, acho que é isso. Já estamos aqui, ó, uns 40 e tantos minutos, né? Até mais, se bobear. Acho que já tá bom, acho que foi uma boa conversa, espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se a gente faz mais hangout, lá no restaurante vou ter um espaço legal, vou poder fazer também bastante coisa para vocês lá. E é isso, gente, eu quero fazer muito mais conteúdo pro canal, vou fazer, eu prometo para vocês, tá, que o Barbecue em Casa vai vir com muita novidade. 2017 a gente vai estourar o canal, tá, a gente vai fazer muita coisa. Salve para Belém, salve para Belém, Rio Grande do Sul, Salvador, Santa Catarina, Curitiba, Rio de Janeiro, São Paulo, gente, também Japão, Itália, Portugal. Eu quero mandar um abraço para todo mundo, eu amo vocês, gosto pra caramba de vocês. Eu fico muito feliz de vocês assistirem o programa e de vocês se identificarem com um pouco do que eu transmito para vocês, tá? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Hoje eu não vou provar nada, né? Vou continuar tomando minha cerveja, mas é nóis. Até mais. Boa noite para todo mundo e até a próxima.